Não, esse que é o seu, olha. Só? Ela lembra a... A Júlia. Só? Só? Luna, só. Só. Ó. Luna. Luna. Fica só. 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 Só, Luna, só. Só. Oi, meu. Ó. Deixa eu tirar. Mamãe, tirar. A gente não combinou ainda, a gente tem que ver mais. Só. Luna. Olha só. Ó. Respira. Só. Luna. Levanta, só. Luna. Só. Ó. Ó. Ó.